Este primeiro programa do segundo turno começa com um obrigado. Obrigado, Blumenau, pelos mais de 42% de votos depositados na urna no 19. Quero aqui deixar registrada a minha gratidão à oportunidade que vocês estão nos dando. E por falar em gratidão, precisamos também reconhecer os candidatos que participaram do primeiro turno. Todos ajudaram a fortalecer a nossa democracia. E acredito que cada um com as suas ideias quer o melhor para a nossa Blumenau. Em especial, quero cumprimentar e agradecer à ex-deputada Ana Paula Lima, ao deputado Alba, deputado Ivan Nats, promotora Dair Tramontim, professora Débora Arenhart, professora Georgia Faust, advogado Jairo Santos, doutor Natel, doutor Mário Cato e ao empresário Vanderlei Lauretti. Saibam que as boas ideias de vocês podem e serão aproveitadas, porque a campanha que estamos fazendo é a mesma, com o mesmo respeito pelos adversários e suas propostas. E você que já demonstrou sua confiança em nós, pode ficar tranquilo. Nosso discurso não mudará. Vamos continuar fazendo uma campanha propositiva, mostrando o que fizemos em 2 anos e meio e tudo que faremos nos próximos 4 anos. Eu não posso deixar de aproveitar este espaço para retomar alguns assuntos que interessam a todos nós. O nosso trabalho de enfrentamento do coronavírus, a busca de soluções para o transporte coletivo e as ações de retomada econômica. Confira! Testagem, rastreamento, isolamento e monitoramento dos casos positivos de Covid. Você que acompanha nossas ações na saúde sabe que tudo isso já acontece há muito tempo. Aqui, ninguém faz demagogia com o seu bem-estar. E ainda tem mais. Alô Saúde Blumenau, com atendimento por chat, telefone, WhatsApp ou teleconsulta, leitos de UTI disponíveis para quem precisa. Atendimento rápido Covid nos 7 ambulatórios gerais e a reabertura do ambulatório da Vila Germânica. Porque para mim, cuidar da sua saúde sempre será a prioridade. É isso que fiz nos últimos 8 meses e é o que vou continuar fazendo. Coronavírus afetou a minha e a sua vida. E afetou diversos serviços também. O transporte coletivo é um deles. Os decretos do governo do estado paralisaram o setor por vários meses. E mesmo com a retomada, existem regras que limitam a ocupação. Dos mais de 100 mil passageiros por dia, hoje seguimos com menos da metade. Nesse cenário, falar que o transporte coletivo está ruim é a saída mais fácil. Mas nós estamos trabalhando em busca de soluções, em parceria com o setor. A prioridade é manter os empregos e o serviço funcionando, sem descuidar da saúde de todos. Desde o início da pandemia, trabalhamos para cuidar da saúde, mas sempre pensando em como proteger a economia e a renda das pessoas. Junto das lideranças empresariais, construímos um plano de retomada econômica. Simplificamos a abertura de empresas e abrimos linha de crédito a juros zero. Com isso, os resultados começaram a aparecer. Os empregos voltaram a crescer, novas empresas foram abertas e é assim, com ações efetivas, que já estamos vencendo as dificuldades. Eu quero agradecer mais uma vez a Deus pela oportunidade, pela força e pela saúde, a minha família que me apoia todos os dias, a minha vice Maria Regina, a nossa equipe e aos nossos candidatos a vereador. Principalmente quero agradecer pelos quase 70 mil votos no primeiro turno. São mais de 42% de aprovação da cidade de Blumenau. Um presente que eu fico muito honrado em receber. Muito obrigado e que Deus continue abençoando a nossa Blumenau. Esse é o Mário, que tira o projeto do papel e realiza. Porque como ele mesmo disse, projeto bom é projeto feito. E é por isso que eu voto 19.